do cinema. Cansei dessa de produção de disco, show, essas coisas todas. Eu vou cantar um bocadinho porque eu gosto de cantar, mas eu agora me dedico em tempo integral a ser Flamengo doente. Já houve quem dissesse que ser Flamengo é um estado de espírito. Houve também quem dissesse que, mais do que um estado de espírito, ser Flamengo é um estado de graça. Frases ou definições à parte, o fato é que o rubro-negro é mais do que um simples torcedor. O rubro-negro é um religioso em permanente ato de adoração. Flamengo joga amanhã. É o bastante para colocar em movimento toda a gigantesca nação rubro-negra. A imaginação de milhões de pessoas ganha um sentido único. Concentra-se integralmente no sonho de poder ver mais um baile no Maracanã. Flamengo joga amanhã. Nas praias, colégios, bares e feiras, Flamengo joga amanhã. Nos escritórios, favelas, repartições públicas ou nos mais longínquos subúrbios, é o que mais se escuta. Flamengo joga amanhã. Amado, moderado, Fausto, a Maravilha Negra, Domingos da Guia, que becão! Que jogadores o Flamengo tinha! Nunca mais! E Leônidas da Silva, marcava gol de qualquer jeito, de bicicleta, de costa pro gol. Eu vi até um jogo entre Portugal e Brasil, que o técnico português, ele marcou um gol de bicicleta, o técnico português ficou por conta. Não, este gol não vale, porque de costa eu nunca vi. Eu nasci para ser um craque da pelota, não é mentira nem lorota, porém meu amor, minha carreira, que acordar pra medicina, eu estudar e me formar em doutor. Bacharelado em coisas de anatomia, andar na aristocracia, discutindo o assunto com altos cientistas, especialistas. Meu meio é futebolista, eu rei, e me formar um astro verdadeiro, um perigoso artilheiro, e ser o diretor de Cirilo, e suplantar o seu Nandinho, e nos dribles de corpo,
botar no bolso nem a esquerda que colou. Eu vou mostrar o meu valor, o diamante negro vai perder seu brilho, a estrela se apagou. Eu quero ser Pussy Boller e não doutor. Quando eu pisar o gramado para disputar e a jaqueta nacional envergar, passar as minhas pintas de pininho e o off-back bobear. E entre um gol eu vou marcar e a torcida aplaudindo minha jogada espetacular. Quando o Valdo Cosme, tendo a mão o microfone, para todo o universo vai anunciar, saiu zero do placar, escute aqui minha gente, para ter nome não precisa ser doutor. Basta saber controlar o caroço, balão de couro, com inteligência e sempre agindo com prudência. Diz que tenho a certeza, pois me dedicando não vou me dar mal. Pode sair um sururu de campo e no dia seguinte o nome do jornal, para o cartaz de um artista é natural. A presença constante do craque em seus quadros foi decisiva na formação da popularidade do Flamengo. Nesse sentido, seu torcedor lembra que desde Friedreich, os maiores ídolos do futebol brasileiro vestiram a camisa vermelha e preta. Mesmo que tenha sido por uma única vez. Suplantar o seu Nandinho e no drible de corpo, botar no ponto meia esquerda tricolor. Eu vou mostrar o meu valor, o diamante negro vai perder seu brilho, a estrela se apagou. Eu não tenho o que pensar não, Didi, Ademir e Tostão. Pô, e Nilton Santos, cara, tá maluco? Tá esquecendo ele, né? É, tem razão, Nilton Santos. Então, Didi, Tostão, Nilton Santos e Ademir foram quatro craques excepcionais do futebol brasileiro. Para serem perfeitos mesmo, só faltou uma coisinha. Diz aí. Ó, faltou vestir a camisa do Flamengo, né? O Flamengo nunca precisou de mim. Na minha época tinha o Jordão, que era um grande jogador. Hoje, se eu jogasse, teria o Júnior. De formas que o Flamengo nunca precisou de mim. Só que eu já joguei pelo Flamengo, sim. Não sei se vocês sabem, naquela seleção Botafogo e Flamengo contra o Honvéd, aquele time da Hungria, que era muito bom por sinal.